tal? Olá, tudo bem? Bem-vindos ao meu canal, eu sou Isabel Morage, professora e bailarina de dança flamenca e dança cigana no Rio de Janeiro. Se inscreva no meu canal, compartilhe, curta os vídeos e se você quiser me ajudar a apoiar o meu trabalho, tá? Tem duas formas aqui, está na descrição. Quem apoiar o meu trabalho vai ter um conteúdo exclusivo via WhatsApp, ok? Independente disso, meu canal continua com as aulas. Esse é o nosso curso de castanholas. Estou ensinando sevilhanas. Primeiro toque por sevilhanas e depois eu vou ensinar o baile por sevilhanas. Mas aí será na aula de dança, tá? Porque essa aula aqui é só de castanholas. Então, lembrando a primeira copla, hoje eu vou colocar a música. Eu vou entrar a partir do cante no quarto tempo, no segundo compasso. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, e o começo da primeira copla. Vamos colocar a música. Por hoje é só, até a próxima aula.